já adiantado e vocês querem ir embora, depois deste dia intenso e longo, mas queria saudar-vos e queria fazer aqui alguns agradecimentos que são sempre devidos, no caso, à tripulação do barco que nos acompanha e que já é o sexto passeio. Em sexto, para que tudo corra bem. Queria também agradecer aos bombeiros voluntários de Fremundo que hoje também nos acompanham para que não haja nenhum problema com vocês. Queria agradecer, estão sempre presentes quando pedimos e também merecem uma salva de palmas. Agradecer também às instituições sociais e aos seus técnicos, aos seus coordenadores que são cá hoje também connosco e ajudam a que vocês se sintam em casa e sintam-se próximos daquelas pessoas. Durante o ano inteiro trabalham convosco, também queria de uma forma muito particular saudar-vos e agradecer-vos. E aos técnicos da Câmara Municipal, que também estão aqui, já, alguns já fazem já umas milhas, não é? Estes barcos é milhas, não é quilómetros, são milhas, já fizeram umas milhas neste sítio lindíssimo que é o nosso Rio Douro, nesta paisagem monumental, histórica, que é o Douro. E por isso também quero-vos agradecer. E permitam-me hoje, porque tenho a felicidade de ter aqui o Paulo comigo. O Paulo, que é o meu vice-presidente, como sabem, ele que teve aqui um sustozinho, mas felizmente já está recuperado, está aqui em forma. E para mim é um gosto e um orgulho muito grande tê-lo aqui hoje comigo, também para o saudar, e ele pode passar já a palavra, mas queria que ele. Uma grande salva de palmas para ele, porque eu acho que ele é uma pessoa fabulosa e tenho certeza que. E eu conheço muito bem, já conheço há 30 anos, ou mais de 30 anos, vejam bem, mais de 30 anos conheço o Paulo, que ele tem um coração enorme, é um homem generoso, e estes passeios também se devem a ele, não é só a mim, sei que esses agradecimentos, porque o agradecimento é para vocês, mas o Paulo também é um entusiasta, nós criamos estas condições aos nossos idosos. Saio daqui hoje de perceber que conseguimos proporcionar a vocês, como a mais umas centenas que vieram ao longo desta semana, momentos que provavelmente não teriam a oportunidade de ter se não fosse a Câmara Municipal a fazê-lo. Por isso, como autarca, é das coisas que eu mais privilegio e mais alegria me dá e também mais me saúde dá. Por isso, saio hoje aqui de coração cheio e ainda bem que consegui, foi mesmo a última, consegui que os médicos me deixassem sair de casa, mas saio aqui mesmo de coração cheio.